Olá, você que curte o canal do Unifood, tudo bem? Hoje é dia de leitoa assada. Roda a vinheta. Você não é inscrito no canal ainda? Ah, que isso. Dá essa moral aí. Vai lá, se inscreve no canal, compartilha, comenta, ativa o sininho para receber os novos vídeos e dá aquele like, beleza? Valeu. Bom, gente, eu quero agradecer o mais novo parceiro aqui do canal, o Açougue Vitrine das Carnes. O seu Abel, que é o proprietário lá, mandou para nós essa leitoa para a gente fazer aqui uma receita bem especial. Quem quiser conhecer o Açougue Vitrine das Carnes, é na rua Campos Salles, 327, aqui na Vila Assis, em Sorocaba. Ok? Então vamos lá. Essa receita vai ser feita em duas fases. Primeiro, vamos fazer uma marinada, onde eu vou estar temperando a leitoa. Vou estar usando um saco plástico, que é, você consegue deixar ela muito mais homogênea dentro do tempero, e vai ficar aí no mínimo 12 horas dentro da geladeira para a gente depois levar essa belezinha para o forno, ok? Vamos lá! Primeiro que a gente vai fazer, vamos colocar ela dentro de um saco grosso, né? Que a intenção nossa é que o tempero fique bem... Pegue bem na leitura. Então a gente vai colocar ela aqui dentro. Feito isso, agora a gente vai colocar os temperos aqui. Vamos começar então com todos os sólidos. Uma colher de sopa de tempero baiano, uma colher de sopa de páprica defumada e uma colher de sopa de páprica picante. Sal, eu estou usando lá do meu amigo Carlão um sal de parrilla, que é um pouquinho mais grosso que o sal fino. Né? Esse aqui é um pork rub, que ele tem um preparo pronto lá para porco, né? Que o Carlão é mestre lá, Carlão, da Amazon Especiaria. Então vamos lá, vou colocar aqui 3 colheres mais ou menos de sopa, tá? Aí eu vou colocar as folhas. Então eu vou colocar umas 4 folhinhas de louro, tá? Vou colocar uns raminhos de alecrim, tomilho também, estou colocando, ó, umas 3 folhinhas de sálvia. Aí eu vou colocar um meio maço de cheiro verde. 2 cebolas picadas grosseiramente, que foi uma cabeça de alho esmagado, tá? Bom, pimenta também, pimenta a gosto, tá? Lá do Carlão, da Amazon Especiaria, pimenta preta. Bom, agora vamos usar os líquidos, né? Então, você vai espremer o limãozinho aqui dentro. Vai fazendo a composição de sabores, né? Limão rosa, que tem um perfume, um cheiro fantástico. Bom, então foram 4 limões Tahiti e 2 limões cravo, né? Aí vai 200 ml, uma taça bem cheia de vinho branco seco. Ó, um pouquinho de azeite também. E aí você completa com um pouco de água, para ela ficar bem... O tempero pegar bem na... Aí, ó, colocando aqui mais ou menos uns 2 litros de água aí. Feito isso, junta aqui assim, ó. E você amarra com barbante, pra deixar bem amarrado. Agora vai pra geladeira, no mínimo de 12 horas, tá, gente? E aí depois pro forno, ok? Vamos aguardar então, até daqui a pouco. Bom, gente, agora vamos à segunda parte do vídeo. A leitoa ficou marinando por mais de 12 horas, tá? Seguramente bem mais de 12 horas. A minha aqui deve ter dado umas 20 horas. Mas agora vamos tirar ela da marinada e vai para o nosso forno. Vamos ver? Ó, saco aberto. A gente vai retirar a leitoa daqui de dentro. Bom, tirou a marinada do saco. Agora a gente vai transferir ela para uma forma. Eu estou usando aqui essas formas que você compra de alumínio. Vale. Ó, tá aí, ó. Nossa, metade de leitoa. Sem líquido, tá? Eu coloco ela sem nada, só mesmo a leitoa pronta. Agora eu vou cobrir com papel alumínio. Pego papel alumínio. Bom, cobriu com papel alumínio. Tudinho, revestiu todinha a forma, né? Agora vai pro forno
A gente vai colocar em forno médio, a 130, 140 graus no máximo. E vou deixar por 2 horas, olha lá, ok? Vamos pro forno agora, gente. Vamos deixar ela aí mais ou menos umas 2 horinhas. Bom, com quase 3 horas de forno, temperatura de 140, 150 graus, nossa leitoa chegou nesse ponto aqui, ó. Agora o que eu vou fazer? Eu vou tirar fora o líquido, a gordura que saiu aqui, e esperar um pouquinho ela dar uma esfriadinha, e já aumentei o forno no máximo, 300 graus, lógico que o meu forno chega, pra gente fazer o quê? Brulucar. Isso aqui tá meio mole ainda, ó. O couro, né? E ele vai purucar de vez, ok? Olha aí, deu uma purucada, podia purucar mais, mas tá bem vitrificado, pode ver que tá num ponto, não deixei mais, senão ia acabar queimando. Mas se quiser, você pode usar também, jogar óleo quente, que também puruca do mesmo jeito. Eu quis tentar essa técnica de você dar esse choque térmico para ver como é que ficava. Aí, ó, nosso leitãozinho. Vamos tirar ele daqui agora e vamos experimentar esse leitãozinho. Tá aí, ó, nossa leitoa pururuca. Vou experimentar um pedacinho aqui, gente. Olha. Olha isso, gente. Um pedacinho de pernil aqui. Crocante e pegou tempero bastante, viu, gente? Essa marinada foi muito boa. Olha só. Olha. Quebrando, gente, ó. Tá aí, gente. Recomendo pra vocês. Leitoa pururuca aqui no canal do New Food. Até a próxima. Valeu.